Sejam bem-vindos ao canal Smite Brasil, eu sou o Sirius e hoje eu serei o seu anfitrião. Galerinha, desafio de Aquiles na Jungle com crítico feito durante a livestream. Infelizmente eu não consegui completar esse desafio porque a gente tem pouco tempo de livestream para muitos desafios, ainda bem. Muito obrigado pelo seu superchat, muito obrigado pelo seu membro. Então bora lá, eu espero que o tiro volte para que a gente possa jogar essa partida aqui, né? Vamos jogar na selva, fazer benção do assassino nele para poder tentar acelerar aí de alguma forma o nosso early game. E, bom, o emblema horrífico aqui pra dar lentidão no adversário. Level 1 da botinha, uma vigia, 3 poções. Vou guardar aquele gold ali, na verdade 3 poções. E mudar pra instância de dano pra fazer o Q Wave o mais rápido possível. Eu acho que eu não vou conseguir ficar na selva no começo, né? Eu vou fazer este buff aqui e vou defender a solo lane. Vou deixar essa vigiazinha aqui por causa de invades. Caso alguém venha invadir, a gente tem uma vigia ali. Quebrou um pouco meu gameplay aqui, esse tiro caindo, hein? Vou defender a solo. E aí eu vou tentar defender da melhor forma possível, porque eu não tenho o teleporte, cara. Esse buff aqui também já vai ser roubado. Aí me complica um pouquinho. Bom, vamos lá, né? Fazer o quê? Até desanimei. Fazer o quê? Bem, vamos lá, galerinha. O Tio voltou. Agora eu acho que tudo vai dar certo aqui. Eu preciso voltar pra base. Na verdade, eu vou tentar fazer esse buff pra ele aqui. Só não sei se eu vou conseguir fazer, tá? Eu tô meio sem mana. Acho que dá pra fazer sim, porque eu tenho HP aqui. Eu cortei essa parte que eu fiquei na lane ali com o cara, porque foi uma parte que acabou dando uma desanimada. Eu falei, pô, será que o tio não vai voltar, cara? A gente vai ter que dar F6. Vamos ver como é que ele se comporta ali contra o Agnes. Criei bem a lane pra ele. Fazer uma talária pra gente dar uma rotação um pouco mais rápida aqui. E ele vai ter que segurar a onda ali, cara. Ele tá level 1. Só não pode morrer pro Agni. O Agni tem condições de pokear ele a distância ali. Muito fácil com o ultimate dele. Perdi muita rotação nesse começo. Inclusive o Susano já até pegou um kill ali. Beleza. Vamos upar. Ok. Tchau. Eita porra, ela chegou puta. A Rela chegou pro Tinsy ali pra poder bater nos caras. Tá bom, conseguimos pegar um kill, né? Lembrando que eu tenho que fazer uma build baseada em crítico. Não necessariamente a build precisa ter só crítico. Cancela, eu vou gankar lá. Nossa, o cara usou meditação. Meu Deus do céu. Meu Deus, se perder pra um Agni de meditação, você tá ferrado, velho. Na moral. Não há chance de você perder essa lane pra um Agni de meditação. Olha isso. Então a menor chance de você perder para um Agni de meditação, cara. Meu Deus, olha isso aqui, cara. Se perder um cara. Meu Deus. Deu. Caraca. Tudo bem, eu gosto de fazer Agni solo, mas eu faço uma build mais decente, né, amiguinho? Pô, vai mandar uma meditação
Eu vou campar sua lane aí. Como é que você vai fazer pra poder defender? Você não pode voltar pra base. Aí te complica um pouquinho, hein? Eu vou voltar pra base e aí eu já vou começar a fazer o crítico. O desafio é uma build de crítico, né? Começar a fazer aqui essas estrelas. Elas vão me ajudar porque eu vou colocar elas, elas dão cadência, né? Velocidade de ataque. Velocidade de ataque, velocidade de ataque. Isso vai ser legal. Dá o banimento na... Dá o banimento na... Isso. Ah, passei dentro do cara, velho. Adoro essa ult. Eu simplesmente adoro essa ult. Eu passei literalmente em cima, sei lá, dentro, em cima, alguma coisa do cara. Eu adoro essa ult, maravilhoso. Maravilhoso. É, o inimigo sumiu, tava fazendo totem aí, amiguinho. Presta atenção. Fazer esse buffzinho aqui, vou voltar pra base. Começar a cadenciar o meu personagem ainda mais, né? Na verdade, começar não, continuar a cadência. Eu tô com uma instância de dano aqui porque eu quero acelerar esse early game. O problema todo é que acelerar esse early game com limitação de build fica muito complicado, porque eu já deveria estar ali com uma transcendência se eu quisesse acelerar o early game, dar mais poder pro personagem. Eu posso até trazer a transcendência depois, mas eu tenho que cumprir o desafio primeiro. Porque vai que rola um F6, ou a partida acaba antes de eu fazer, né? Então, fica meio complicado. Vou puxar esse crítico aqui já de uma vez. Porque aí eu já fico livre de fazer isso, aí eu depois, só no final, eu dou uma melhorada no desafio. Ok. Cai aqui, tô. Droga. Fugiu. Fugiu! Tô achando que vai rolar um F6, hein? Ó. 300 de crítico. Tô critoso, hein? Tchau. Estou critoso. Nossa. E não é que a meditação salvou ele ali? Mas a meditação não vai te salvar de perder a lane não, amiguinho. Não use meditação, cara. O cara não pode voltar pra base, velho. O cara perdeu a lane, porque não tem como voltar, tá ligado? É meio bizarro você ver um Agni de meditação. Quebra isso aí, amigo, vai. Daqui a pouco é F6. Aí a pergunta que fica, essas partidas que dão F6 aos 10 minutos, o desafio está concluído? Por quê? Porque muitas vezes eu vou fazer desafio e rola a partida assim, ó. Daqui a pouco os caras dão um F6 por algum motivo bobo aí, eles acharem que
eles não aguentam jogar. De fato, eles não vão aguentar jogar desse jeito, né? Tchau. Acertei uma ultimate, amiguinho. Morri. Droga, mas tá bom. Vamos fazer aqui a estrela envenenada e vamos começar outra shuriken também. Bom, não, se fosse a Freya, não virava pra bater nele igual ela fez ali e ficou pulando, né? Ela vai... Nossa, mas roubou muita vida. Mas tchau, viu, Freya? LOL. Quebrado. Quebrado, porque só com a Bancroft e a passiva dela, ela regenerou muito da vida. O Susana também foi muito trouxa, né? Ele tinha que ter chegado com tudo ali na hora que ela parou pra poder pular e já executado o combo dele. Acabou que só com a Bancroft e com a passiva dela conseguiu regenerar. Eu não uso Bancroft, mas nesse caso a Bancroft funcionou porque ela tava com pouco HP e ela conseguiu regenerar bastante vida, né? Eu gosto mais do polinômico na Freya. Ok. Eu até tentei, na hora que subiu um crítico ali, regaçou. Ataca o mid. Ataca do meio. Recua mid. No ar não deu sorte, os minions não foram muito agressivos pra cima da Sila. Se fossem um pouquinho mais agressivos... Droga. Ok. Sem problema. Tá, vamos sair, Sila. Tchau. Porra, ela também tá de vacilação já, hein? Defender rota esquerda, por favor. De brincadeira comigo, Hela? Se a Hela não acordar, ela vai acabar ficando pra trás, velho. O personagem dela já era pra tá aí, ó, muito tempo já. Com a regeneração de mana, agora que ela tá puxando a regeneração de mana dela, ou seja, ela não consegue usar habilidades várias vezes porque a mana acaba. Ou você rusha a coroa de Lotus logo, ou você faz um livro de Tote. Ela foi partir pra Pitagórica, que é um bom item na Hela, um ótimo item pra ela, mas... não é o suficiente não, ele não dá regeneração de mana. Errei. Errei. Nossa, o Thor tá... Shit. O Thor tá... muito poder, cara. Minha build não tá pra poder brincar. Eu tô com a build crítico. Eu vou mudar pra instância de defesa porque eu não tô aguentando tancar, não. Serião. Serião, serião. Dei sorte que eu saí dali, consegui sair, a Freya chegou, o time chegou.
me ajudarem, Rock. Thank you. Ó, me deu duas pancadinhas ali. Meu Deus. O meu HP sumiu. Ih, vai dar F6. Cadê o F6? Não dá pra fazer toda hora essa jogada em cima da Sila. Concluído. Tem que sair dali. Recua aí, amigo. Daqui a pouco ela torna a nossa cabeça aqui, vem cá. Inimigo perdido à direita aí, amigo, acorda. Eu não sei se vai sair um barulhinho pra vocês meio pam, pam, pam. É porque eu tô gravando aqui com um programa que eu faço live streams e o alerta ele tá ligado o som. Eu não sei como desligar esse alerta aqui. Tem que dar uma pesquisada ali. Corre lá atrás de você, ela. Ela é meio tapada. A de cura tá meio cruel, hein? Redução de cura ali tá meio cruel, amiguinhos. Depois que não deu em nada essa merda. Ok. Recuei. Eu não sei se a gente consegue fazer isso com Thor aí voando pela área, não, tá? Mas tudo bem. O Sam tá vindo babando, ó. Eu vou matar os caras. Tem um escudo. Nossa, deram um banimento nele. Ok. Fazer aqui o buffzinho e... Não sei o que fazer nessa build aqui, de fato. Ah, tá bem engraçado, ó. Quando meio, amigo. Ué, ela não tava com a marca? Ela não tava com a marca da execução? Eu tô ficando louco. Ok, eu vou tentar escalonar o poder aqui de alguma forma com a transcendência. Vai demorar a estocar? Vai demorar a estocar, mas eu preciso fazer. Por mais que a build seja uma build crítica, não adianta ter um crítico se não tiver dano, né? Deixa eu só responder algumas mensagens aqui. Porque se eu não fizer dano na build, o crítico não vai contar. Inimigo
Problema de quem tá me procurando, que eu não tô nem aí. Bora lá. Droga, hein? Eu vou fazer a transcendência e depois eu trago alguns itens de defesa, porque eu acho que aí a build fica equilibrada. Eu preciso colocar uma penetração também. Mas aí eu coloco o escudo do vazio e eu tiro a proteção do adversário, né? Se a Agni tá tanque, não morre. Mata ele. Cara, esse Sam tá vindo em cima, não tá deixando eu jogar, cara. Vou dar um jeito nele ainda. Eu vou dar um jeito nele. Porque eu não tenho a build certa pra brigar com ele ainda. Mas eu vou dar um jeito. Aqui, amigo, ó. Tira ainda isso ao vivo, ó. Se não matarem o Susano, não vai dar certo, não. E o Susano, cara? O cara tá carregando os caras lá, ó. Caraca, a Hela ignorou completamente o Gigante de Fogo. A Hela ignorou completamente o Gigante de Fogo, cara. A Hela ignorou completamente. Nossa. Não dá, muito dano em cima, olha isso aqui. Tá louco. F7, mano, pra que F6? What the fuck? F7. Mano, eu vou reportar esse tier, mano. No. F7. Ah, mano, o cara tá trolando. O cara já entra atrasado e ainda trola, velho. Caraca. Não, não vai dar F6, velho. O cara entrou atrasado, velho. Não faz isso. F7. Não, não dá F6. Os caras vão dar F6 e a gente nem caiu as torres ali, cara. Nem caiu as torres. Nem caiu as torres, não precisa da F6, não. O cara já entra atrasado e ainda trola a partida, tá ligado? Não sei pra quê. Eu vou reportar. Isso que é ruim, você joga pelo cara, vai lá, defende a lane do cara, tá tentando jogar. Tudo bem, tô fazendo um desafio. Talvez não seja a melhor build pra Aquiles. Tô morrendo, tudo bem. Mas qual que é a lógica de querer da F6? A partida não acabou ainda não, é. Não tenho defesa pra brigar. De defesa pra brigar e não tô conseguindo me defender. O Susano veio pra cima. Não tem nem o que fazer com essa build. Ah, vai ficar desse jeito, porque eu tenho que fazer esse desafio. A build não funciona, não adianta fazer um Aquiles de crítico. É isso aí. Ainda tem um tio que tá atrapalhando, cara. Fazer não, o problema não é nem tá.
Tá difícil, o problema é que tá difícil e eu sinto que o cara não vai fazer nada pra ajudar. Boa, Noah. Tudo bem. Sinto que o cara não vai tentar fazer muita coisa pra ajudar, não. Ok. Cura, velho. Eu. Cura pra três também. A três, usa três. Usa a terceira. Vamos lá, galerinha. Vamos tentar fazer alguma coisa aqui agora pra equilibrar essa build. Porque eu não tô conseguindo tankar. Não tô mesmo. Tá difícil de tankar. Roubaram aqui a minha velocidade. Não tem problema. Essa transcendência vai demorar a estocar, mas eu preciso de alguma forma. O problema todo é o desafio. Não, peraí, roubaram a velocidade, não. Tá aqui. O problema todo é o desafio, tá ligado? Porque. Ah. Tem que ser cumprido. Eita, pega isso aqui. Eita, essa Sila tá muito louca. Oportunidade para puxar. Oportunidade para puxar, porque o time dos caras está dividido. E aí a gente consegue abrir espaço no mapa. Se eu ficar entrando nessas teamfights aí sem ter minha build pronta, eu vou acabar me ferrando, porque meu personagem está meio que desconfigurado, cara. Eles vão vir aqui, ó. If anyone could make this work, it would be me. Okay, tome cuidado. Completed. Pior que não foram. Vou defender a direita. Vambora, vambora. A Sila foi lá defender. Tá bom, a gente só precisa adiantar um pouquinho aquela lane ali da esquerda pra fazer mais um push. Ok, estamos sem wards, não tem como avançar não. Eles estão todos lá, agora dá pra puxar aqui, hein? Thank you.
entendeu. Ainda preciso de uma proteção física, cara. Tá difícil. Eu errei ali também. Tá difícil, hein, Susano? Você tá 15-7, eu tô uma merda nessa partida. Deixa eu fazer uma proteção física. Eu vou fazer um contágio, porque aí... Deixa eu ver aqui. Eu não vou fazer penetração. Recua, Noah. Droga. Recua, gente. Você tinha que fazer a nossa, não. Deixa eu pensar. Vou fazer o contágio, não. Eu vou fazer a armadura do Imperador. Deixa eu ver. Não. Tá. Vou fazer um couro de leão de Nemeia. O Tyr mata ele. Se ele acer... Ah, ele errou, droga. Ah, não, o Tyr morreu, velho. A Freya quitou, cara. F7, F7. Por que, que a Freya quitou, cara? Tá, eu vou defender. Droga, tentei defender o máximo possível aqui. Reporta o Tyr e a Freya, cara. Os dois estão enchendo o saco, a Freya quitou, o Tyr tá enchendo o saco, o cara já entrou atrasado na partida, eu tô aqui, defendi a lane pra ele, perdi minha rotação, podia ter ajudado o time de outras formas, e o cara ainda fica nessa palhaçada aí, parado na base, defende. Só reporta os dois, cara. Não dá pra jogar. Hoje em dia jogar Smite é esse parto aí, cara. Você sofre pra poder jogar contra o seu time e o time adversário, porque o seu time tem troll, tá ligado? Se você tá perdendo a partida, o time não quer vencer. Ele quer só simplesmente entregar a partida e acabou. Então, como é que joga um jogo PVP se você só espera a vitória, tá ligado? Então quer dizer que no começo da partida você tem que chegar e estompar o time adversário, vencer tudo, porque se tiver alguma coisa te incomodando como adversário melhor do que você na partida, você vai dar F6, cara. Não existe isso, cara. E aí se você não der F6, o cara fica fazendo birra, fica fazendo pirraça. Zoado. Simplesmente zoado, cara. Tomei um ult da Sila? Não, tomei um esmagar de 906. Na verdade não foi de 906, né? Foram vários esmagares, eu acho. Não sobe crítico, velho. Será que eu deveria fazer mais críticos? Pode vir, não tem problema não. Deveria fazer muito mais críticos. Aqueles build troll. Troll é você, ô imbecil. Tentar defender, tadinha da Hela, vai morrer ali. Vai não, recua. Vamos defender.
Perdemos. Vou reportar os dois, a Freya e o Tio. Sem chance. Tentei fazer alguma coisa, infelizmente a build não valorizou o personagem. Tentar fazer um crítico no Aquiles acaba não sendo bom pro personagem, porque ele não tem um kit voltado pra isso, né? Dá pra você fazer mais coisas com ele, se você fizer uma build mais baseada em habilidade, defesa, etc e tal. Saiu da partida. Não vou aguentar. Vamos daqui, ó. O jogador entrou atrasado e ainda assim se sentiu no direito de trollar a partida, sendo tóxico no chat e não ajudando a defender o Titã. É isso, espero que vocês tenham gostado desse desafio aqui. Um abraço, valeu, fui!